Nesse momento, chegando aqui na igreja de São Francisco, o candidato a deputado estadual, Roberto Santos. Roberto Santos, tem também votado e votou nos resultados. Espírito de comunidade, espírito de fazer com que essa população possa, principalmente mais sofrida, possa ter relação com projetos de geração de emprego, de infraestrutura, de qualidade de água, de saúde, na área da educação. E nós fizemos a nossa parte, fizemos uma campanha com ética, com coerência, queremos agradecer toda a imprensa da Tailândia, queremos agradecer as crianças que cantaram a nossa música. Queremos agradecer os conselhos que recebemos dos mais velhos, dos mais experientes e toda a juventude que incluiu a nossa bandeira e vestiu a nossa camisa. Todos os parceiros, aqueles que vieram depositar o seu voto, confiando e acreditando na proposta do Roberto Teles. Roberto Teles, e você está percorrendo ruas, avenidas, bairros, e aonde tem exceções, como é que você vê essas eleições de hoje, do dia 3 de outubro de 2020? Olha, nós vimos isso com muita tranquilidade. A eleição para nós não é uma coisa de vida ou morte. Os compromissos que assumimos foram todos cumpridos, certo? Nós colocamos, estamos fazendo um belíssimo trabalho na região tocantina. A população e a cidade de Imperatriz também entendeu que pode ter o Roberto Teles como deputado. E nós ficamos agradecidos a todos. Queremos que Deus ilumine a todos os eleitores para que nesse momento cívico possa fazer a sua escolha, o seu presidente, o seu governador, os deputados estaduais e federais, e os nossos senadores, para que nós possamos ser pessoas de responsabilidade no rumo dos destinos da nossa cidade, do nosso estado, para que possa encaminhar projetos, para que venha beneficiar toda a nossa população. Você acredita na vitória? Mas claro que sim, o trabalho foi muito bem feito, acreditamos na população. A população ela é esclarecida, ela não aceita mais essas pessoas que vivem só na compra de votos. Passam vários anos sem fazer nada e vivem na compra do voto. A população ela acredita nas pessoas que têm proposta. Nós queremos, por isso é que nós estamos parceiros hoje com o Jackson Lago, fazendo parte desse grupo, com muita honra, com muito orgulho, e queremos estar lá na Assembleia a partir do dia 1º de janeiro para ajudá-lo a governar esse estado. Obrigado, Roberto Teles. Aqui também já veio dar o seu voto, né, o Chiquinho, e Chiquinho Scott. Chiquinho Scott veio hoje aqui, da Igreja de São Francisco, lá no São Francisco. Está tranquilo, porque os compromissos que nós assumimos com a população são compromissos possíveis e viáveis. Não fizemos nenhuma proposta miraculante, estamos à disposição da nossa população, nós fomos para o debate das ideias, respeitamos todos os candidatos. Fizemos a nossa campanha com essa e com mais de 40. Defendemos o deputado federal e estadual da Tailândia no Congresso Federal agora.